Hoje nós estamos aqui na Paulista levando adiante a nossa campanha pelas demarcações das terras de São Paulo. Nós temos um processo que já foi reconhecido pela FUNAI, o Diário Oficial da União, e o que falta hoje é o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, assinar as portarias declaratórias. Sim, essa terra fica muito difícil porque a gente não tem uma garantia de como é que o nosso povo vai sobreviver sem a terra, porque o meu povo ele precisa de terra para ter alimento, para ter a sua casa, para ter a sua saúde. Então, esse ato de hoje é para isso. A aldeia do Jaraguá, a terra indígena do Jaraguá, por exemplo, ela tem 1,7 hectare. A menor terra indígena do Brasil para uma população de quase 800 indígenas. Estamos reivindicando e lançando cartas hoje para o ministro da Justiça, para o prefeito Haddad, para o governador e para a FUNAI de Brasília, porque nós queremos ser recebidos e queremos ser ouvidos para que as pessoas possam conhecer a nossa luta e a nossa necessidade vital hoje dos nossos territórios. Não, sem terra não tem como, a gente realmente está nesse processo há muitos anos já. As demarcações aconteceram na década de 80, que foi antes da Constituição de 88. Essa Constituição de 88, ela deu o direito e a liberdade no artigo 231 para os indígenas manterem a sua cultura e que o governo federal ele se responsabilizasse em demarcar uma terra apropriada para se preservar a cultura. E que nós tivemos dois pequenos pedaços do nosso território demarcado. Porque o governo antes de 88, ele usava uma Constituição que visava o integracionismo. Já com a Constituição de 88, nós tivemos esse direito assegurado, que foi uma luta muito grande das nossas lideranças. Então hoje nós estamos reivindicando um direito constitucional, que não bastasse isso, os parlamentares, deputados, federais, querem tirar o nosso direito da Constituição. Então nós estamos aqui na rua, nós estamos na Paulista, que é o símbolo de São Paulo, para mostrar que nós ainda resistimos. O nome da campanha é Guarani Resiste. Eu não sei o que é isso.